Eu sou Júnior Moreira, esse é o Conversa de Redação e comigo para debater os principais temas do dia, Eduardo Costa, Ricardo Kertzmann, Rita Mundin e Malco Camargos. E a gente começa falando sobre revista íntima. Adolescentes que cumprem medidas socioeducativas em Minas Gerais não serão mais submetidos à revista íntima. Muitos chamam de revista vexatória, né? Nas unidades do Estado. Que vão adotar agora, Eduardo Costa, um scanner corporal. É a tecnologia ajudando nesse processo aí. Bom dia. Bom dia para todo mundo. O que me espanta é que no ano de nosso Senhor Jesus Cristo de 2023, ainda tenhamos a visita manual e visual. Imagina uma mocinha de 16 anos despida na frente de alguém que está conferindo as suas entranhas. Alguém vai dizer assim, ah, mas quem mandou a menina arrumar confusão? É, hoje é a menina dos outros, mas pode ser a sua filha. Eu já vi, felizmente, muito tempo atrás, uma mãe de preso sendo revistada na Nelson Hungria. Ô Júnior, a expressão é horrorosa para falar no rádio, principalmente essa hora da manhã. Mas pensa no frango assado. É daquele jeito que a senhora ficava em cima da maca. E como não havia alternativa, eu não podia questionar a autoridade penitenciária, dado que a gente todo dia vê os casos que levam para dentro, levam de tudo dentro dos órgãos genitais ou de necessidades fisiológicas para dentro da cadeia. Agora, se a minha memória não está me traindo, o scanner da Nelson Hungria, em Nova Contagem, chegou em 2010 ou 11. Pô, nós estamos em 2023. Então, passou da hora. E foi bacana ouvir o defensor público deixar claro. Não se trata nem de privilégio e nem de facilitar a ação de quem quer cometer um crime ou diminuir a segurança. Gente, tecnologia existe para isso. E não é de hoje, meu caro. Ô Malco Camargos, ouvindo esse relato do Eduardo, que é forte, né, dessa imagem de uma senhora sendo revistada, me parece que demorou então para chegar esse tipo de processo mais tecnológico, ainda mais que já existia tecnologia desde 2000 e... Na Nelson Hungria, 2011. Deve existir há 30 anos. Mas eu falo chegar assim, aqui Ela fala que no estádio, chegou em 2011. Tem, então, no mínimo 12 anos. 12 anos aí de atraso, pelo menos. Bom dia para você. Bom dia. Os presídios analógicos em quase todos, os digitais só no sinal de celular, e esse ninguém consegue controlar dentro dos presídios, impressiona muito. Agora, não há dúvidas que para que haja ressocialização, para que haja alguma esperança da recuperação daquele que o Eduardo sempre separa entre o bandido e o criminoso, aquele que de fato cometeu, é um bandido e precisa ser recuperado pelo sistema, tem que ter algum grau de dignidade e respeito por ele dentro da casa e pelos seus pares. Não é porque alguém cometeu um crime que tem que ser penalizado o resto da vida. A pena tem uma duração, é falha, tem que ser aplicada na íntegra, o que não é, mas, de fato, temos que gerar a condição de recuperação do preso. E parte disso é do respeito a ele e aos seus pares que vão lá visitá-lo. Rita Mundin, te dando bom dia e querendo saber como é que você analisa isso tudo. Eu estou meio impactado até agora com a fala do Eduardo aqui sobre a revista, enfim, com essa chegada da tecnologia para tentar trazer um pouco mais de respeito nesse momento ali tão complexo. Bom dia, Júnior. Bom dia a todos. Eu sou uma pessoa extremamente favorável, né, ao uso da tecnologia. E aquilo que eu mais falo aqui é que a tecnologia, por parte do Estado, em todos os seus níveis, ela é sempre usada para punir o cidadão, fiscalizar o cidadão, mas na hora de ser usada para dar dignidade ao cidadão e conforto ao cidadão, isso não acontece. É como se isso fosse um gasto inútil, e não é por aí, não é aí que a banda toca. Então eu acho que concordo plenamente com a fala do Eduardo e também do Malcolm. Eu acho que as pessoas, nós estamos falando de seres humanos, que têm que ser tratados com dignidade. E quando uma pessoa é conduzida à prisão, você não sabe ainda, você não tem essa certeza absoluta, na maioria dos casos, se ela é culpada ou não. Ela é conduzida, depois ela é julgada, uma série de coisas. Tem a prisão provisória. Então, por que não? Quer dizer, demorou demais para fazer o uso da tecnologia para trazer mais dignidade para o cidadão, mesmo numa situação dessa. Eu acho que a dignidade e o respeito ao ser humano, ele deve ser preservado em todas as situações. Ricardo Kertzmann, o Ricardo Galvão, seu xará aqui no YouTube, nos comentários do YouTube, disse assim, ó, e com todo esse constrangimento, tudo acaba chegando dentro dos presídios. Se lá, na Nelson Hungria, existia, né, ainda chega muita coisa por lá. Chega sim,
mas a gente precisa pensar que há uma certa dignidade que a gente precisa atender nesses momentos tão difíceis. Né? Bom dia para você. Bom dia, Júnior. Bom dia, amigos. O Eduardo falou de 2011, né, desse aparelho. O último dado, né, o dado mais atualizado que eu encontrei, foi de 2018. Dizia que 78% das revistas íntimas ainda eram feitas de forma manual. Gente, se a tecnologia existe, esse tipo de tecnologia aumenta sobremaneira a eficácia dessa revista. E de uma forma digna, né? A gente não pode culpar unicamente o sistema carcerário, os agentes penitenciários, porque, infelizmente, essas pessoas que são revistadas de forma indigna, elas acabam servindo de mulas, né? Trazendo para dentro dos presídios telefone celular, drogas, armas e tudo que é proibido. Então a gente tem que olhar os dois lados. Mas é óbvio que precisa trazer dignidade e eficácia para esse sistema. O Eduardo falou também sobre essa idosa, né, Edu? A gente tem que lembrar que isso acontece muito com bebês também. Tem que tirar a fraldinha das crianças, tem que mexer nas partes íntimas de bebês. Então, realmente, é uma coisa muito cruel. Se tem esse equipamento, por favor, gente, utiliza, porque além de aumentar a eficácia, traz dignidade para os visitantes. Além do Ricardo Galvão, que falava sobre essa questão de estar entrando coisa ainda nas penitenciárias, a Mariana Mantavone também estava falando aqui sobre esse assunto.